inimigos chegarão ao campo de batalha em 5 segundos. Acabe com eles! Tropas a caminho! Suas palavras não fazem sentido. Fale com seus punhos. Você parece um pouco perdido. Você não pertence a este lugar. Ora, ora. Olha só quem voltou. Se não é o Minotauro. Eu sempre cumpro minhas promessas. Abandonem a esperança. Todos vós que ousastes entrar aqui. O labirinto não sucumbirá. Sempre cumpro minhas promessas. Estou a caminho. Você não pertence a este lugar. O labirinto não sucumbirá. Não fazem sentido. Fale com seus punhos. Hora de morrer. O inimigo abateu a cabeça. Abandonem a esperança. Todos vós que ousardes entrar aqui. Você parece... Primeiro abate. O labirinto não sucumbirá. Ora, ora. Olha só quem voltou. Se não é o Minotauro, abandona de morrer! Estou a caminho! Vou pegar o banco! Suas palavras não fazem sentido. Fale com seus punhos. Eu sempre cumpro. As promessas. Você parece um pouco perdido. Você inimigo eliminado. Não pertence a inimigo eliminado. Olha só que voltou. Aliado eliminado. Se não é o Minotauro. Hora de morrer. Aliado eliminado. Conhecido. Ataque a tartaruga. Bem jogado. O labirinto não sucumbirá. Eu sempre cumpro minhas promessas. Ah!
o inimigo abateu a cabeça. Um pouco perdido. Aliado esse momento. Inimiga. Seu time destruiu uma torre. Você foi eliminado. Abandonem a esperança. Todos vós que ousardes entrar aqui. Suas palavras não fazem sentido. Aliado eliminado. Fale com seus punhos. Ora, ora. Olha só quem voltou. Se não é o Minotauro, o labirinto não sucumbirá. Nossa torre é destruída. Aliado eliminado. Eliminou o inimigo. Inimigo eliminado. Eliminado. Você parece um pouco perdido. Nossa torre foi destruída. Você não pertence a este lugar. Abandone a esperança. Eu não. O inimigo abateu a tartaruga. Suas palavras não fazem sentido. Hora de morrer! Eu sempre pertence a este lugar. Neutralizado. Inimigo eliminado. Hora de morrer. Abandone a esperança. Inimigo eliminado. Os artes entrar aqui. Avançar!
Olha só quem voltou. Se não é o Minotauro. Inimigo eliminado. Aliado eliminado. Inimigo abatido. Catalisado. Sanguinário. Junto à eliminação. Ataquem o Lord. Reúnam-se. Estou a caminho. O labirinto. Nossa torre está sob ataque. Não sucumbirá. Inimigo eliminado. Inimigo eliminado. Recua! Suas palavras não fazem sentido. Fale com seus corpos. Abandone a esperança. Todos vós que ousardes entrar aqui. Este lugar. Ora, ora. Olha só quem voltou. Se não é... Inimigo eliminado. Inimigo eliminado. Ora, inimigo eliminado. Dupla eliminação. Dupla eliminação. Seu time destruiu uma torre! Você destruiu a torre! Avança! Seu time destruiu uma torre! Seu time destruiu uma torre! Seu time destruiu uma torre!